Quem conhece mais a namorada? O ex-namorado ou o atual namorado? A partir de agora, esse palco se transforma numa verdadeira arena, onde dois gladiadores vão disputar quem conhece mais, quem teve ou tem um relacionamento mais profundo com ela. A disputa vale R$5.000. Fica esperto, porque começa agora Duelo Fura-Olho! O amor é atento, esperto, sabe todas as qualidades e defeitos da pessoa amada. Mais do que isso, hein? Conhece todos os gostos, os segredos, aqueles segredinhos mais íntimos. E é isso que nós colocamos à prova no quadro Duelo Fura-Olho. Quem sabe mais sobre ela? O atual namorado ou o ex-namorado? Eles disputam e o vencedor desse duelo ganha R$5.000. E a coisa, minha gente, começa a pegar fogo antes mesmo de começar, quando eles vêm fazer a ficha de inscrição. E é claro que a nossa produção grava tudo. Dá uma olhadinha. Eu sou o Tadeu, ex-namorado da Cris. Eu sou a Cris, ex-namorado do Tadeu e atual do Anderson. Eu sou o Anderson, atual namorado da Cris. Tadeu, como que era a sua relação com a Cris? Das melhores impossível. Muito bom. Acho que passamos um ano juntos. Acho que foi muito bom o nosso relacionamento. Tivemos um problema em relação aos ciúmes e a família, né? Eu acho que a sogra atrapalhou muito o nosso relacionamento. Sabe por que ela atrapalhava? Porque ela não apoiava que eu ficava sozinha em casa ou que eu saísse sozinha tendo um namorado. Acho, na verdade, ele acha que ela atrapalhava porque ela dava, por ser mais velha, né, mais vivida até, ela tinha as dicas todas que a filha precisava para não fazer nada por ele. Que, na verdade, só queria sair sozinha e deixar ela em casa. Não, Cris, não. Entendi. Ô, Cris, me diz uma coisa. Qual a parte do corpo do Tadeu que você achava mais sexy? Eu sempre gostei da mão dele. Por quê? Porque é gordinha, fofinha, ele sempre fazia na manicure. Tadeu, ela gostava mais da mão ou de outra parte do seu corpo? Não era isso que ela falava no meu ouvido. Hã? Não era isso que ela falava no meu ouvido. Não era isso, né? Como que era o sexo entre vocês dois? Bom, maravilhoso. Acho que entre quatro paredes era nós dois ali. Nós. Eu prefiro não comentar, porque o que eu tenho hoje é bem melhor. A gente é diferente. A gente entra em quatro paredes, a gente ia na rua, no carro, no estacionamento, na árvore, em todos os lugares. Porque a gente, nós somos um casal moderno pra frente, é diferente. Essa coisa de quatro paredes, quem dizia era minha avó, dizia pra mim. Entendi. O fato do Tadeu existir na vida de vocês atrapalha alguma coisa? Já atrapalhou numa outra situação, que a gente teve, assim como todo casal, a gente tinha questões de briga às vezes. E já atrapalhou porque, como a gente trabalha, eu trabalho na noite, a gente já se encontrou em algumas baladas, por exemplo, e ele não desencana, entendeu? Ele fica numa linha de querer mandar e-mail, de querer mandar mensagem, e ele não desencana. Até que eu tive que dar uma abordada nele e ver se a coisa voltava, entendeu? Também não é assim. Tadeu, você ficava em cima? Não, não é essa questão. Aí ele já tá comendo bola. O que, que você fazia? Simplesmente eu acho que tivemos um relacionamento muito bom, entendeu? Muito bom entre eu e a Cris. Várias vezes trocamos MSN, conversamos amigável, ela sabe. MSN? Eu não sabia que você falava por MSN. Entendeu? A gente conversa, eu acho que. Você conversava com ele no MSN? Não, eu tenho ele faz tempo no MSN. Mas você conversa com ele até hoje no MSN? Não, não conta. Não, nada a ver. Eu tenho ele lá, só. Se você pudesse, se a Cris te desse bola, Tadeu, você voltaria com ela? Sim, acho que sim. E quem acha que conhece melhor a Cris? Com certeza eu. Você? Eu 24 horas por dia. Se eu botar vocês dois no... Tadeu, presta atenção. Se eu botasse vocês dois no jogo, quem sairia vitorioso? Eu. E com certeza ia provar pra ela que eu sou muito mais do que ele. Ele não sabia qual é a calcinha que ela gosta. Ok. Esse foi o vídeo da inscrição. Imagina o que vai acontecer nesse palco daqui a pouquinho. Então, só me resta chamar o motivo do duelo. Pode entrar? Cristiane, vem pra cá! Cris! Que saia justa! Tudo bem? Tudo bem? Tudo, ótimo. Não, na inscrição já foi assim? Pegou fogo. Pegou fogo já? Rolou briga depois. Os dois já se conheciam assim? Já se encontraram os dois ou a primeira vez que não, eles vão se encontrar? Já se encontraram. Já? Já? Já. É porque inclusive um já foi tomar satisfação com o outro, né? Que ficava... né? Complicado, hein? Quem que é mais ciumento? O ex, o Tadeu ou o atual, o Anderson?
O Anderson é muito ciumento, ele não demonstra, o Tadeu já demonstra. Ah, o Tadeu, ele... É. Ele entrega logo de cara. Ele mostra os ciúmes, o Anderson não. Entendi, entendi. E você, pelo visto, gosta de uma balada, gosta de, né? Gosta de curtir uma baladinha, né? Adoro. Como é que você conheceu o Tadeu? Conheci na balada. Na balada? Os dois. Os dois na balada? Os dois. Caramba, agora me diga uma qualidade do seu ex-namorado, Tadeu. Ele era... Atencioso. Atencioso? Um defeito? Ciumento. Ciumento? E do Anderson? Uma qualidade do Anderson? O Anderson, ele é romântico. Ah. E um defeito? Ele é chato às vezes. Ele é chato às vezes? Desculpa. Ah. Olha, deixa eu lembrar uma coisa pra você aí de casa. Desde que a Cristiane chegou aqui na Record, ela não teve nenhum contato, nem com o atual namorado, muito menos com o ex. E agora vamos chamar, então, os nossos duelistas de hoje, né? Cris, por favor, vá lá na namoradeira, porque agora você vai ficar linda, sentada, só sendo disputada. Para participar do duelo fura-olho de hoje, do meu lado direito do palco, pesando... Pesando quanto, Anderson? 76 quilos. Pesando 76 quilos. Ele... Anderson! Que é o atual namorado da Cris. Bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado por convite. Quer dizer que você é chato, bicho? Ela falou que você é chato às vezes. Não é, que às vezes tem que ficar um pouquinho em cima, porque tem muito gavião, né? Não é que eu sou chato, eu sou cuidadoso, né? É diferente. Sou zeloso. Exato, mais zeloso do que chato. Claro, com certeza. Muito bem. E agora, do meu lado esquerdo, ele que vem para provar que conhece muito melhor a Cris. Ele, o ex-namorado, Tadeu! Tudo bem, Tadeu? Tudo bem. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Você já deu... Já deu uma encarada. É complicado, né? Né? É complicado. Como é pra você ficar frente a frente com o atual namorado daquela? Você ainda sente alguma coisa pela Cristiane? É meio constrangedor, né? Mas sinto sim. Sente? Sim. Você ainda não esqueceu esse amor? Não esquece um grande amor, né? Não vai chorar não, né? Hã? Vai chorar não? Vale chorar no quarto? Se alguém vai chorar aqui é você, né? Sou vamos eu. Vamos ver. Vamos ver quem vai chorar aqui no final. Verdade. Um dos dois vai chorar no final. Que é o seguinte. Vocês dois vão estar aqui hoje disputando quem conhece melhor a Cristiane. O Anderson, minha gente, é o atual namorado da Cris. E o Tadeu, o ex-namorado. Que acaba de nos revelar aqui no palco... E com uma imensa sinceridade, eu agradeço a tua sinceridade, que ainda sente, sim, alguma coisa pela Cris. Você disse que a mãe da Cris atrapalhava o relacionamento, né, Tadeu? Sim. De que forma? O que ela fazia para atrapalhar? Na verdade, eu por ser um DJ da noite, e a Cris, ela gosta mais de um ritmo de samba e pagode, uhum. Eu acho que isso atrapalhou bastante o nosso relacionamento. Eu acho que a mãe interferiu bastante nisso aí. Em relação a mentiras, às vezes eu ia buscar, sabendo eu que a Cris estava lá, mas a mãe já atrapalhava, entendeu? Ok. E hoje, Anderson, como é a sua relação com a sua sogra? Ela interfere muito no namoro? Ela é bacana? Não, uma pessoa super bacana, ela não se interfere, a não ser que a gente tenha algum problema maior, que peça ajuda dela, né? Apoia em tudo, é uma pessoa que até frequenta os lugares onde a gente vai hoje, a gente sai muito com a sogra hoje. É uma relação muito tranquila, muito bacana. Aliás, uma das melhores sogras que eu já tive. Olha! Incrível. Anderson. Ela tá no palco? Você participa de um grupo musical, certo? É, na verdade eu tenho um trabalho solo, sou cantor solo. Ah, você é um cantor solo? Sim, sim. E você já fez alguma música pra Cristiane? Já, fiz uma canção, inclusive, que faz parte do meu terceiro CD, que eu gravei ao vivo. Como chama? E a canção chama-se A Meia Lua. Nós estávamos num momento muito bacana, onde olhei pro céu, vi a meia lua, falei, poxa, olhei pra ela... E eu comecei a fazer essa canção, a gente deitada lá no meu peito, muito bonito. E a canção, inclusive, é uma das músicas de trabalho do meu novo CD.
Chama-se Meia Lua. Tadeu, você gostaria de ouvir essa música, não. A Meia Lua? Não. Nada a ver. Eu acho que... Nada a ver. Alguma vez, Anderson, a Cris comentou sobre o ex-namorado, sobre o Tadeu com você? Não, na verdade, a gente fala muito pouco sobre esse assunto, até porque é um assunto que já é passado, né? E quem vive de passado é museu. Então, a gente tá sempre pra frente, falando de coisas positivas, coisas novas, e a gente não... O Tadeu, na verdade, é um assunto, é uma carta fora do baralho pra gente. Você acha que o Tadeu... Você acha... Eu acho que ele não sente segurança, né? Você acha que o Tadeu... Calma! Calma! Eu acho que não é assim, o ponto não é esse. Eu acho que você sente um pouco de medo por estar por perto, né? Você acha... Eu não acho nada. Aliás, o Tadeu, o Tadeu tá aqui? Pera, calma. Nós não esquecemos os grandes amores. Anderson, você acha que o Tadeu foi uma passagem negativa na vida da Cristiane? Ué, nós já conversamos nas pouquíssimas vezes, na verdade, assim, uma única vez nós conversamos sobre o Tadeu, na questão de balada, de sair, de curtir. E o que ela me disse foi o seguinte, que... Ele foi uma coisa que passou pela vida dela e não somou em nada. Foi uma pessoa que passou simplesmente pela minha vida e não somou em nada. E hoje, nós temos aí muitas coisas em comum. Tadeu? Não é que somou. Eu acho que esse não é o ponto focal da coisa. É, porque veja bem, só agora... Mas por outro lado, se não marcou, como é que vocês se falam até hoje no Messenger? Com certeza. Acho que isso tem que entrar ela. Eu acho que ficou. Ficou uma coisa muito boa, entendeu? Tadeu, essa não é a questão. Se a Cristiane... te desse uma chance, hoje, ou qualquer dia, ou daqui pra frente, se ela te desse uma chance, você voltaria a namorá-la? Com certeza, ele ia ver o que perdeu. Não, o que tá acontecendo isso lá com o momento. Já perceberam que o clima aqui tá pesado, hein? Ah, Anderson, faça um pedacinho da música que você dedicou a Cris. Eu vou cantar dois trechos da música. Tá, um que fala da Meia Lua, que é o nome da canção, e o outro que fala do nome dela, que também faz parte da canção. Vamos lá, vamos lá. Que é... Cai a noite e a meia lua ilumina todo o nosso amor. Noite fria, mas o meu corpo incendeia com o teu calor. Aí tem a parte que é... Vem pra mim, me diz o que fazer. Venha, Cris, não vivo sem você. Ah! Posso só finalizar? A outra parte que eu acho que é a mais bonita é assim, ó. Peço a ti pra não me abandonar. Sem você, não dá nem pra pensar. Essa é a canção. Tadeu, você como DJ, você tocaria essa música? De jeito nenhum. Nada a ver. Não passa de um pagodeiro mimado. Desafinado. Que isso? Que isso? Não. Pagodeiro acho... mimado e desafinado, tudo com ado? Eu acho que sim. Calma! Sabe por que ele diz isso? Ah. Porque, na verdade, ele não tem o dom de cantar e a criatividade de fazer uma canção. E eu utilizo das minhas próprias, né, do meu próprio conhecimento pra fazer uma canção pra ela, enquanto ele fica se escondendo atrás de uma picapezinha. Não precisa! Olha o Tadeu na balada. Eu não, tá aqui, ó. Só no gingado, é diferente. Muito bem. Eu acho que pra você conquistar uma mulher não precisa estar cantando. É. Eu acho que tem que ser verdadeiro pra ela. Sentimento. Por isso você perdeu. O que você passou pra ela até hoje? Mulher gosta de contato que físico. Você tem que passar pra ela. Nada a ver, meu. Nada a ver, tá acordando. Eu passo energia de outra forma. A pergunta é uma só. Pera aí. Quantas mulheres aqui dançam com uma picape de squash? Pera aí. Pera aí. Bicho, vou botar um ringue aqui. Pera aí, vamos começar. Olha, vamos começar finalmente, depois desse começo com muita paz, com muita harmonia, né? O que interessa, gente, é que um dos dois vai provar pra Cris, pra mim, pra você de casa, pro nosso auditório, pro Brasil que conhece melhor a Cristiane. Anderson. Cada pergunta certa vale 10 pontos. Vamos lá.
Anderson e Tadeu, nós gravamos algumas respostas da Cristiane antes da gente começar esse quadro. Vamos ver então o que ela respondeu para a primeira pergunta feita. Pode rodar o VT. Tá aí uma coisa que eu não faço de jeito nenhum. O que nós perguntamos para a Cris que fez com que ela respondesse isso? Voltar com o Tadeu. Calma. Acabar o programa. A. Empresta dinheiro pro namorado. B. Espreme espinha das costas do namorado. Dorme de creme na cara e toca no cabelo. A, B ou C? Empresta dinheiro. Pro namorado? Espreme espinha das costas do namorado? Aquela... Nojeto, hein? C. Dorme de creme na cara, toca no cabelo parecendo um Hector. Anderson, próxima pergunta. Vamos ver agora o que a Cris respondeu. Vamos lá. Isso me deixa mais apaixonada ainda. Isso me deixa mais apaixonada ainda. O que nós perguntamos para a Cristiane? A. Receber flores sem ser nas datas especiais. B. Bilhetes românticos no travesseiro, no espelho. C. Mensagens de amor no celular. A, B ou C? Ela respondeu: isso me deixa mais apaixonada ainda. Já, pelo que eu tô vendo, tivemos duas respostas diferentes. Tadeu, a sua resposta? Mensagem de amor no celular. Vocês trocavam muitas mensagens de amor no celular? Muitas. Muitas? Muitas. Como é que era uma mensagem de amor? Ardentes, românticas, sincera. Ardentes, românticas as e sinceras? As mais picantes que tinha. Picantes? Sim. É? Claro. Anderson! A sua resposta. É claro que é flores. Minha mulher é muito romântica, minha namorada. Muito romântica. Sem dúvida nenhuma disso. Tadeu disse mensagens no celular. Anderson, flores. Vamos ver então. Agora é com você, Cris. E aí? Receber flores, sim, sim, nas datas especiais me deixa mais apaixonada ainda. 10 pontos para o Anderson. Olha, daqui a pouquinho nós vamos continuar. A coisa tá pegando fogo aqui no palco, viu? Mas olha, vamos dar outra espiadinha nas meninas do Vai Dar Namoro e ver como elas estão se preparando com cor e tom. E aí, Alessandra, como é que essas mulheres estão ficando? Olha, Rodrigo, as meninas estão ficando ótimas. Dá só uma olhada nos resultados que só cor e tom traz. Aqui comigo eu tenho a Jéssica, ela vai usar a nuance bordô, tom que combina perfeitamente com a cor da pele dela. Além disso, é sempre bom lembrar que além da coloração creme, só cor e tom tem o creme especial de pré-tratamento, que prepara o cabelo para receber a coloração enquanto protege os fios. Além disso, a fórmula de cor e tom contém queratina, germe de trigo, filtro UV e silicone, que garantem cabelos muito mais hidratados, macios e com brilho intenso. E ao todo, são 30 opções de cores vivas e luminosas. Eu já tô ansioso para ver o resultado aqui no palco, hein? E a gente se encontra já já, viu, Alê? E olha, daqui a pouquinho tem mais Duelo Fura-Olho. Me espera! Rapidinho, o melhor do Brasil tá de volta! Meu olhar, saudade tá no coração. Sou um homem judiado.
Estamos de volta. Olha, voltamos curtindo o sonzinho, Ivete Sangalo. Mas o clima aqui tá pesado. Estamos no palco com o ex-namorado da Cristiane, o Tadeu. E também com o atual namorado da Cris, o Anderson. Os dois já trocaram gentileza aqui no palco e um dos dois vai provar para todo mundo que conhece a Cris. E o vencedor leva R$5.000. Só que a coisa tá ficando pesada, hein? Vamos lá, gente. Vamos ver agora o que que a Cris respondeu para a pergunta que nós fizemos. Pode rodar. Quando ele faz isso, é briga na certa. E agora? Quando ele faz isso, é briga na certa. A. Chega atrasado para te buscar. B. Quer ir embora no melhor da festa. Ou C. Combina programas com amigos e depois te avisa. A, B ou C? O que você faz que é briga na certa? A. Chega atrasado para buscar a Cris? Quer ir embora no melhor da festa? Ou combina programas com amigos e aí depois que vai avisar a Cris? Vamos lá, Tadeu. Sua resposta, Anderson. B. Quer ir embora no melhor da festa. Tadeu? Chega atrasado. Que será que nós perguntamos pra Cris? Vamos ver. Quando ele chega atrasado pra me buscar, com certeza é briga na certa. Ponto para o Tadeu, que empata o jogo. E agora, Anderson? Foguinho. São duas coisas que deixam ela brava. Ela adora uma balada, adora uma festa, e sempre a gente sai, que às vezes eu quero ir embora, tô com um pouco disposto, ela fica chateada porque ela gosta muito de curtir a balada até o final. Mas o jogo tá só começando, né? Tranquilo. Tá só começando. Agora... A mulher gosta de pontualidade, não falsidade, entendeu? Verdade. É assim. Ô, Cris. Ô, Cris. Oi. Qual dos dois que atrasa mais? Ou melhor, é... Que atrasava no caso do Tadeu. O Tadeu atrasava mais que o Anderson? O Tadeu. É! E você ficava muito brava com ele? Claro. Sempre, atrasava sempre. Era raro quando ele não atrasava. Mas o quê, Tadeu? Vai vir a recompensa. Ah, depois vinha a recompensa pelo atraso. Desculpa! Eu não tô lembrando. Desculpa a pergunta, mas qual era a recompensa? Onde ela gostava mais de ir. E onde ela gostava mais de ir? Uma noite de amor. Cris! Ô, Cris. Oi. Essa recompensa acontecia? Ih, não precisa falar mais nada. Não. Não responda. Não responda. Ela fez... Eu não tô lembrada, não. Você vê, Anderson, é complicado, né? Na verdade, quando ele fala que ele chegava atrasado, né? Chegou tão atrasado que eu passei à frente e cheguei lá primeiro. E no caso... A recompensa, fui eu no lugar. Tá certo. Então continue cultivando. Cada claro. Pode voltar. Por isso estamos há 2 anos aí cultivando. É. Vocês dois querem parar? Se eu dou uma brechinha, começa. Um fala daqui, outro fala dali, que outro fala dali. Sabe o que fala. E eu adoro, pra ser sincero. E você de casa também, né? Claro. Quem não tem nada pra falar tem que ficar quieto, né? Próxima pergunta. Vai continuar quieto, então. Bom... Vamos ver então o que que a Cris falou. É com você, Cris. Ele sabe que eu adoro isso. O que nós perguntamos para a Cris, para ela responder, ele sabe que eu adoro isso. A. Quando ele te chama por algum apelido mimoso.
quando faz massagem nos pés, B, ou C, quando traz um chocolate? Ele sabe que eu adoro isso. Quando ele te chama por um apelido mimoso, você sabe, com o passar do tempo, os apelidos vão mudando, né? Um ano de namoro, 2 anos é minha gata, minha delícia. Aí 30 é bebê, né? Amor, 40 é minha fofinha, minha redondinha. 50 é minha baleia, minha orquinha, minha salsichona. Vai mudando, né? Vai, os apelidos, conforme o tempo de casamento, vão se alterando. Vocês estão em qual fase? Na fase da minha gata? Estamos na fase do mimo ainda, tá? Tá bem mimoso ainda. Tá bem mimosinho ainda. São 2 anos só de mimo, né? Só de mimo. Não começou apelido com animal. Não. Quando bota animal, começa a ficar complicado. Quando entra bicho, complica, aí começa, né? A tragar. Complica, não. Porque pra passar da gata pra baleia é um pulo. Estamos no diminutivo ainda. Ah, diminutivo. Ótimo. Muito bem. Então, Tadeu, a sua resposta? Ah, quando traz um chocolate. Ela gosta de chocolate, Tadeu? Muito. Muito? Me cobrava bastante, principalmente com nossos encontros. Doce. É mesmo? Anderson? Com certeza é B, porque ela é uma garota que tem um pé lindo, maravilhoso. Ah, e ela sabe disso. Infelizmente, nós não vamos poder ver, porque ela está de bota. Não podemos ver se o pé realmente é lindo ou não. Então, Cris, é contigo. O que, que nós te perguntamos? Quando ele traz um chocolate, é irresistível. Ele sabe que eu adoro isso. Namorado acaba de passar à frente no nosso duelo fura-olho. Gente, a coisa vai pegar fogo, viu? Mas antes, você, vamos dar uma relaxada, porque eu tenho um recado muito especial pra você. Galera, a coleção Tenue tá show. E eu vou mostrar pra vocês modelos com designs super bacanas e solados exclusivos, hein? Sabe aquele conforto que a gente quer quando calça um tênis? Então, com o Tenue, a gente se surpreende. Dá só uma olhada nesses modelos. São incríveis e combinam com o nosso jeito de ser e curtir a vida. Tanto os modelos masculinos como os femininos são um show de design e nas cores da moda, para combinar com a gente o tempo todo e em qualquer lugar. Na balada, na academia, no parque, no trabalho. E tem um detalhe que é o segredo da Tenue: a tecnologia de produção e a qualidade dos materiais. É isso mesmo. Tenue, gente, tem muita qualidade e muita tecnologia. Olha só. Olha só como a gente percebe só de pegar o tênis. Tenue é fabricado com os mesmos materiais nobres de alta performance, usados por marcas internacionais, que deixam o tênis super leve e muito mais macio. E olha só esse solado. Tem um exclusivo sistema de amortecimento de impactos, desenvolvido com a mais alta tecnologia. Esse aqui, por exemplo, é o Spa Impulsion, que tem essas molas especiais para absorver impactos, proporcionar maior impulso e alto conforto. A gente calça de manhã e aí, ó, pode esquecer. Aliás, para a Tenue, impacto é o conceito. Os modelos são tão incríveis que tem gente que usa para amortecer o impacto e tem gente que usa para causar impacto. A Tenue já conquistou a galera e é super fácil de encontrar. Está nas melhores vitrines de todo o Brasil. Para conhecer mais, é só acessar www.tenue.com.br. Então, a gente se vê por aí com Tenue e vamos continuar com o nosso duelo fura-olho. Vamos lá! E começa agora a segunda prova do duelo fura-olho, a hora dos desfiles. Provas bastante reveladoras, hein? Especialmente para os dois rapazes. Afinal, o Anderson, o atual namorado, e o Tadeu, o ex-namorado da Cristiane, vão escolher o que gostariam de dar a ela. Qual presente deixaria a Cris de boca aberta? O Anderson e o Tadeu vão responder escrevendo na lousa a resposta através dos números 1, 2 ou 3, correspondentes às sugestões de presentes que nós vamos mostrar.
A Cristiane responde sempre depois do desfile. E aí eu confiro quem pontuou mais. Vamos lá então? Minha gente, o primeiro desfile é o sonho de consumo de muita gente. Motos. O Anderson, o atual namorado, e o Tadeu, o ex-namorado, vão me acompanhar agora lá para fora do estúdio e observar de perto qual dos modelos a Cristiane iria adorar. Se eles pudessem dar esse mimo, que pode chegar ao valor de um apartamento, qual mimo, qual motinho, ou melhor, qual motona ela gostaria? A Cristiane fica olhando pelo monitor qual desses modelos ela gostaria de pilotar ou curtir na garupa. Vambora? Vamos lá? Então vamos. Bora, rapaziada. Ninguém olha pra Cris, podem passar. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Gente, olha só. Rapazes, a primeira moto, vamos até lá, né? Vamos ver. A primeira moto é uma Hayabusa GSX 1300, importada, 4 tempos, partida elétrica, injeção eletrônica, 1340 cilindradas, 6 marchas. Essa moto, ela chega a 320 km por hora, né? Dá pra arrepiar o cabelinho. Linda, essa é uma Hayabusa. Gostaram? Muito bonita. Sim. Bonita, né? Bonita. Bonita. Vamos lá. Próxima moto. Olha só. É uma Yamaha R1 importada. 4 tempos, partida elétrica, injeção eletrônica, 998 cilindradas, 6 marchas. Essa moto chega a 300 km por hora. O preço? Baratinho, né? R$74.000. Olha que motaça também, hein? Bonita. Linda, né? Gostou, Tadeu? Muito bom. Linda, né? Linda, bonita demais. Agora, essa moto vermelha, olha que linda. Linda, linda, linda. Olha só. Painelzinho digital. Essa aqui é uma Ducati 999. Essa pérola importada, que tem 4 tempos, partida elétrica, injeção eletrônica, 999 cilindradas, 6 marchas e chega a 300 km por hora. Preço? R$57.000. Lindas, né? Muito bonito. Bom, temos aí uma Hayabusa, eu adoro moto, temos uma Hayabusa, temos uma R1 e temos uma Ducati 999. Vamos lá pra dentro, já viram? Agora, 1, 2 ou 3. Se vocês tivessem muita grana, mas muita grana mesmo, qual moto vocês dariam de presente pra Cris? Não só de presente, né? Vocês comprariam e a levariam pra passear, né? Qual moto ela iria gostar mais, né? De passear, de repente, na garupa. Ô, Cris, você pilota moto? Não. Não? Não. Você pilota moto? Piloto. Pilota? Sim. Você pilota moto, Tadeu? Não. Não? Não. Hayabusa é a 1, R1 a 2 e Ducati a 3, certo? Certo? Vamos lá então? Pode responder, pode escrever nas lousas. Ô, Cris! Oi. Gostou das motos? Gostei. Bonitas, né? Lindas. Qual das 3 motos você gostaria de dar uma volta com o seu namorado? Da moto número 3. Número 3? Correto. A Ducati, a vermelha? Correto. Muito bem. Anderson, sua resposta? 3! Muito bem, Tadeu! Sua resposta? 3! Ponto para os dois! Muito bem, andaram bem. Quem conhece melhor a Cris? O ex, o Tadeu ou o atual, o Anderson? Daqui a pouquinho, depois do intervalo, já volto. Duelo Vira-Olho está de volta no Melhor do Brasil. Vamos mostrar um desfile de tatuagens. E o que eu quero saber do atual namorado, o Anderson, e do ex-namorado, o Tadeu, é o seguinte. Vocês vão dar de presente para a Cristiane uma tatuagem. Vocês dois conhecem muito bem o corpo dela. Onde e qual tatuagem ficaria melhor nela? Tcharam! Então, vamos lá?
qual dos modelos que vamos apresentar seria a cara da Cristiane? Qual desenho ela escolheria para tatuar? Vambora? Vamos ver? Então, primeiro, pode entrar a Raíssa. Vem pra cá! A Raíssa está com uma tatuagem. Olha só, é um dragão. Um dragão que começa na barriga e vai virando pela lateral. Olha, vai... Nossa, que lindo, dragão. E para nas costas, hein? Será que a Cris ficaria linda com essa tatuagem? Será que ela gostaria? Dragão. Próxima tatuagem. Pode entrar. Andréa, vem pra cá. Olha só. Gente, a Andréa tem duas caveiras. Uma caveira em cada ombro. Olha só. Será que a Cris gosta mais de caveiras? Será? Bacana. Próxima tatuagem, pode entrar a Marjorie. Vem pra cá, Marjorie. A Marjorie já traz uma tatuagem que são flores. Flores na coxa. Olha que linda a tatuagem também, hein? Muito bem, essa foi a Marjorie. Agora é com vocês dois. Qual tatuagem que ela gostaria? 1, o dragão. 2, uma caveira. 3, flores. Já escreveu? Escreveu, Tadeu? Pronto? Muito bem. Cris. Oi. Gostou das tatuagens? Você tem tatuagem? Não. Você faria uma tatuagem? Eu tô pra fazer. Tá pra fazer? Estou. E desses três exemplos que nós temos aqui, um dragão, uma caveira ou flores, qual desses desenhos você gostaria de fazer? Número 3. 3? As flores? Exato. Muito bem, então, agora vamos ver. Vamos ver quem acertou. Anderson, vamos ver. 3 na mosca, Tadeu. 3 também. Ponto para os dois. Como seria agora o corpo masculino ideal para a Cris? Para que você, Anderson, o atual namorado, e você, Tadeu, o ex, ficassem mais sarados, mais atléticos, qual o esporte que deveriam praticar, na opinião dela? Vamos conhecer então o primeiro esportista. Pode entrar o Denis, que vem representando a natação. Natação que só traz alegria para o nosso país. Alô, mulherada! Quem gosta do nadador? Maravilha! Grande abraço, César Cielo. Parabéns pelo ouro olímpico, viu? Você é nosso orgulho aí, viu? Agora, próximo esporte. Pode entrar, Willy, representando o jiu-jitsu. Cristiane. Cristiane, não tira os olhos. Tirou o kimono. Esse é o Willy. Cristiane tá com o zoinho. Tá cheio de querer dar zoinho. Abre teu olho, olha. Abre teu olho. Pode entrar agora. Pedaço, né? Representando o box. Paulo, vem pra cá, Paulo. Qual desses esportes a Cris gostaria que você praticasse para ficar com o corpo desse jeito?
corpo do boxeador, o corpo do lutador de jiu-jitsu ou o corpo do nadador? Tadeu, Anderson, podem escrever? Número 1, nadador. Número 2, lutador de jiu-jitsu. Número 3, boxeador. Cris. Oi. Gostou da desfile? Legal. Ai, tudo que ela gosta, ela ri. Diferente, né? É, diferente, né? Adorei a resposta. Perguntei o seguinte: gostou ou não gostou? Gostei. Aê, muito bem. Normal, né, Anderson? Dá uma, normal, né? Ah, claro. Normal. É. Super normal. Super normal. Ué. E você gostaria, assim, que o seu namorado tivesse, praticasse o esporte para ficar com o corpo do nadador, número 1, do lutador de jiu-jitsu, número 2, ou do boxeador, número 3? É, número 2. 2? 2. O lutador de jiu-jitsu? Correto. Tadeu, sua resposta? 1! Não acertou, Tadeu. Anderson? Não acertou também. Na verdade, não é bem isso que ela gosta. O que, que é, Tadeu? Na verdade, não é bem isso que ela gosta. Acho que ela gosta não? De... ela gosta que mais que de carinho. Gosta? Hã? Carinho. Carinho? Com certeza. Jeito. Pegada. Pegada? Com certeza. Ô, Cris, você gosta de pegada? Eu não sei do que ele tá falando. Mas sabia, né? Não. Eu acho que, acho que depende de quem pega, ela gosta. Que, eu não sei o que é pegada. Pegar, pegar no pé, na mão? É, tem razão. Pegada o quê? Ela é uma moça delicada, ele tá tratando ela como um objeto, pegar, pegar. Cadê o romantismo? Ela é tão carinhosa, agora vai pegar? Tudo bem. Nada a ver. E para encerrar os nossos desfiles, nós queremos a seguinte situação para o Anderson, o atual namorado, e para o Tadeu, o ex-namorado da Cristiane. Os dois estão aqui para provar quem conhece melhor a Cris. Vocês e a Cristiane, separadamente, é lógico, vão comemorar um namoro em um motel. E o fetiche é ela vestir uma fantasia. Nós vamos apresentar para vocês dois três modelos bem diferentes um do outro, e vocês vão ter que dizer qual dessas fantasias ela escolheria para vestir nessa noite tão especial para arrebatar o coração. Hoje, o do Anderson ou antes o coração de Tadeu, certo? Vamos começar então o nosso desfile. Pode entrar agora a super heroína Raíssa. Vem pra cá! Olha a super heroína! Será que é com essa fantasia que ela ia levar vocês à loucura? A super heroína! Imagina só, hein? Super heroína! Quais serão os poderes dessa super heroína, hein? E vocês dois, ó, Tadeu, Anderson, vocês olham pra cima, tá? Olhem pra cima. Não, tô olhando só pra fantasia mesmo. Ah, não, você tá namorando, Tadeu? Tá não. Tá não? Ah, então você tá liberado. Fica à vontade. Pode entrar agora a domadora. Pá! Andréia, venha pra cá, domadora. Vamos ver. Olha só! Esse chicotinho no lombo deve doer que é uma tristeza. Ai! Ai! Ei, chicotinho! Próxima fantasia, pode entrar aquela funkeira purpurinada, a Marjorie, vem pra cá! Glamurosa, rainha do olha pão, poderosa. Olhar de diamante nos envolve, nos fascina.
a de no salão. Balança gostoso, requebrando até o chão. Ih, meu Deus! Ih, olha lá, Tadeu! Rainha do Pão, poderosa, olhar de liberado, diabo. Tá liberado, né? Né? Tá pela minha mente. Que houve, Tadeu? Gostou? Você tá liberado, né? Essa tá fácil de responder. Essa é fácil de responder? Você, Anderson, gostou? Bacana, são três modelos diferentes, muito bacana. Pode responder, Tadeu, Anderson, vamos lá, respondendo, vambora. Qual fantasia que combinaria com a Cris? Ó, pode esconder a lousa do outro para não copiar, hein? Para não copiar. A 1, a super heroína. A 2, a domadora, com chicotinho e tudo. E a 3, a funkeira, purpurinada. Você der um abraço nessa funkeira, vai ficar com purpurina uns 20 dias. Vai tomar banho uma semana que não vai sair de jeito nenhum. Já responderam? Sim. Cris. Oi. Você tem o costume, desculpa a indiscrição, né? Você tem costume assim de usar fantasias assim para apimentar a relação? Eu gosto. Ah, gosta? Diferente. Ah, que bacana. Ensaio da rotina. Três, qual você acha que levantaria o astral do Anderson hoje ou do Tadeu no passado? A heroína, a domadora ou a funkeira? Ah, três. Três? A funkeira? Eu gostei de duas, mas só pode escolher uma, né? A três, três. É a campeã. É. Ok. Quem será que acertou? Será o ex-namorado? O Tadeu? Será o atual namorado? O Anderson? O Tadeu tem torcida, hein? O Tadeu tá com a torcida... É. Mas o Anderson também. Tadeu, a sua resposta. Sabe, posso justificar? Pode, claro. Essa resposta me... Fiquei meio surpreso. Porque a Cris é um pouco assim, dominadora, entendeu? Ela domina a situação. Acho que eu respondi a dois. Ah, ela é dominadora? Sim, com certeza. Estranhei ela responder essa... A três. Desculpe a descrição. Você errou a resposta, né? Não. Agora vem cá. Ela já usou chicotinho? Sim. Já? Sim. Ela domina, ela gosta de dominar a situação. Tadeu. Por isso que eu falei assim. Tadeu. Anderson, você já levou alguma chicotada no lombo? Sei disso não. Isso é novidade pra mim. Sei disso não. Na relação de vocês, ela era mais dominadora. Mais picante. Mais picante. Na de vocês, você é mais dominador. Não, na verdade, nós dois dominamos por igual. A gente divide as funções. Ora eu, ora ela. As funções. Nós dividimos as funções. Uma hora trabalha um, outra hora trabalha outro. Ô, agora, Cris? Agora eu posso fazer um comentário em relação à funkeira? Até por conhecer demais a minha namorada, ela adora dançar. É, na verdade, nenhuma das três fantasias estão aí. É, eu tenho certeza que ela gostou de algumas assim, como ela falou que gostou de duas, eu já até sei quais são as duas que ela gostou. Uhum. Porém, eu escolhi a funkeira até por conta dela gostar de dançar. Então, mostra sua resposta, fantasia, deixa eu ver. Ela mostra sempre aí. Dança olha muito. Olha lá, ponto para Anderson. Ô, Cris. Oi. Essa história do chicotinho, você já usou chicotinho? O Tadeu tá falando demais, eu acho. Muito bem. O nosso placar está absolutamente empatado. 50 pontos para o atual namorado, Anderson. E 50 pontos para o ex-Tadeu. E chegou a hora da prova final.
a última prova do nosso duelo fura-olho. Nessa prova, a Cris, ela vai para outro estúdio. Enquanto ela sai, eu vou explicar a prova para vocês. Prestem atenção. Para cada acerto, 10 pontos. Mas, se um de vocês errar, os 10 pontos passam para o rival. Certo? Muito bem, você de casa, aqui estão Anderson, o atual namorado, e o Tadeu, o ex-namorado de Cristiane, que já está no outro estúdio. Vocês vão responder perguntas íntimas que só quem conhece a fundo a namorada sabe. Quem convive ou conviveu no dia a dia sabe bem. Vocês devem apertar o botão depois do meu valendo. Eu faço a pergunta, eu digo valendo, e quem primeiro apertar o botão vai acender a luz, aí responde. Certo? A gente confere a resposta da Cris depois, lá no outro estúdio. Lembrando, cada acerto vale 10 pontos. E se um de vocês errar, o ponto vai para o outro. Preparados? Sim. Sim. Mão para cima, mão na cabeça. Isso, aí, melhor. Isso, perfeito. Vamos abaixar a luz. Está no ar a última prova, a prova final do duelo fura-olho. Queria ter muita grana para comprar. Valendo! Anderson? Cris é muito consumista, ela gosta de roupas, muitas roupas, sapatos, botas, roupas, comprar roupas. Roupas é a palavra. É. Ok. Ô Cris, complete a frase. Queria ter muita grana para comprar... Uma casa. Uma casa. Ponto pro Tadeu. Próxima pergunta. Quando criança, tinha medo... De quê? Valendo! Anderson? Cris não gosta de dormir no escuro. Medo de dormir no escuro. E até hoje ela tem? Até hoje. Tem que dormir com a luzinha acesa? Acesa. Cris, quando você era criança, você tinha medo de quê? Do escuro. Ok, obrigado. Ponto pra você, Anderson. Meninos, próxima pergunta. Mão na cabeça. Mão na cabeça. A Cris tem alguma mania? Valendo! Anderson? Vou insistir. Ela é muito consumista, de gastona, de gastar, comprar. Essa mania é de comprar. Essa é a mania. Ela compra tudo que ela vê. Compra tudo que ela vê. Cris? Oi? Você tem alguma mania? Tenho... Qual? Mania agora? Eu tenho uma mania de ficar tirando preço das coisas. Eu não gosto nada com preço. Tudo que eu vejo com preço, eu tiro. Ok. Errou, Anderson. Os pontos vão para o Tadeu. Próxima pergunta. Mão na cabeça. Quando ela está muito nervosa, ela perde a fome ou come muito? Valendo! Sua resposta? Na verdade, as duas coisas, mas eu vou arriscar no perde a fome. Perde a fome. Cris? Oi. Quando você está nervosa, você perde a fome ou você come muito? Eu perco a fome. Ponto! Maravilha! Na verdade, ela faz as duas coisas. Tem vezes que ela come muito, tem vezes que ela perde a fome. Vai entender a cabeça das mulheres. Coisa de mulher. Coisa de mulher. Próxima pergunta. Quando ela passa por um espelho, ela se arruma ou não dá bola? Valendo! Tá rápido na patada, hein? E aí? Com toda certeza ela se arruma. Se arruma? Nossa. Cris, quando você passa por um espelho, você passa direto, nem vê, ou você para pra dar uma arrumadinha? Eu paro pra dar uma arrumadinha. Muito bem. Ponto para o Anderson. Próxima pergunta. Vamos lá, Tadeu. Vamos nessa mão rápida aí, hein? Quanto tempo ela demora pra se arrumar, pra sair? Eu não falo...
De novo, tem que esperar eu falar o valendo. Quanto tempo ela demora para se arrumar para sair? Valendo! E aí, Anderson? Olha, a gente até às vezes briga por isso, porque ela demora muito para se arrumar. Muito. Se eu fosse falar de tempo, eu diria até dias. Se deixar, ela fica dias se arrumando. Que tempo? Tem que marcar. Dá um tempo. Marca um mês, depois eu vou buscar ela. Quanto não, tempo, ela... assim? Meia hora? Não, ela demora uma mais. Hora, duas horas, uma hora e meia. Dá um tempo. Ela demora... Tem opção de horas? Uma, duas, três, não? Não. Não, tem que dar um chute, né? Ela demora pelo menos uma hora pra se arrumar. Uma hora pra se arrumar? É. Se for em torno disso, claro, né? Né? Se ela falar um pouquinho, 20 minutos, não. Mas se ela falar uma hora e pouquinho, então aí, beleza. Não, mais de uma hora, aí beleza, aí vai valer, ok? Ô, Cris. Oi. Quanto tempo você demora pra se arrumar? Acho que... 20, 30 minutos. Isso alguém... nunca aconteceu. Esse era meu sonho, mas isso nunca aconteceu. Alguém está mentindo, né? Você Deus. Não conhece você bem a mulher. Você acha que ela vai tem? Chegar e falar? Ah, foi, isso não. Ela não vai. Ela não vai conhece dizer, bem né? A mulher que ele tem ao lado. conheço tanto, por isso que é mulher. Você acha que. Você acertaria? Sim. Quem acha que conhece muito, uma mulher que se arruma rápido? Eu não conheço nenhuma. 20 minutos, 25 minutos que ela gasta. 20, 25 já tinha... Já tinha acertado. É que pra sair com o Tadeu pode ser de qualquer jeito. Então 25 minutos... No seu caso... Demora bastante, uma hora e meia. Olha, tem dois lados, olha só, tem dois lados da moeda. Ou... Sabe o que fala, né? Ela não tava nem muito aí pro Tadeu, botava qualquer roupa e saía porque não ligava muito pro Tadeu. Ou a vontade de vê-lo e beijá-lo era tanta... Ela corria? Pelo contrário, era mais programado, entendeu? Ela já saiu, já avisava antes. Toda história tem dois lados. Muito bem. É que era tão raro o Tadeu convidar a Cris pra sair, que ela tinha que correr, né? Senão ele desistia. Ah, era isso, Tadeu? Só se ele sair com ela agora? Motivo. Era programado, acho que era programado. A gente já sabia o que ia fazer. Não era chegar assim, ah, vamos ali agora. Não, programado, ia fazer o cabelo, as unhas. A mulher já estava produzida, não precisava disso. Tá. Por isso que durou tanto, porque era sempre programado, né? Tinha que programar. Tá. Bicho, vocês dois, cara. Tem que programar. Vocês dois brigam por tudo. Vocês brigam por tudo. Posso continuar a prova final? É que é um absurdo ouvir que a Cris leva 20 minutos pra se arrumar. Não leva isso. Que ela leva uma hora, é isso? Mais. Ela leva mais de uma Mas hora. Com ele era 20 minutos. As coisas mudaram. Por essa razão. É. Ah, por essa razão. Eu posso continuar? Ela já estava pré-produzida, entendeu? Sim. Era antes. Posso continuar? Vamos lá. Desculpa, Rodrigo. É um absurdo ver uma coisa dessa. Me acha. Não sabe, meu. Próxima pergunta. Vamos. A Cris sonha em passar a lua de mel em que lugar? Valendo! Em que lugar que a Cris sonha passar a lua de mel? Ela fala muito em praia. Nós planejamos já, inclusive, que se nos casarmos, nós vamos passar a lua de mel na praia. Na praia. Ela gosta da praia. Ok. Cris. Oi. Você sonha passar a lua de mel em que lugar? Salvador. Praia. Diretora Leonor Correia, a resposta Salvador devo considerar como praia ou não? Não. Salvador tem praia. Não. É, mas não praia tem São Paulo. É, eu acho que deveria ser a resposta genérica praia. Salvador é muito específica. Então não vale. Não vale. Não vale então, os pontos vão pro Tadeu. Praia tem São Paulo. Conhece. Como é que é, Tadeu? Praia tem São Paulo. É. Muito bem. Ela já tem uma filha? Quantos filhos ela gostaria de ter no total? Não falei valendo, o que vocês estão apertando? Mão na cabeça. Valendo! Você tá com uma patada, hein, bicho? Tadeu, você tá... Tô sentindo a sua mão. Travado isso aqui. Não tá, quer ver? Olha travado, só, é ó. Olha lá. Não é possível. Tá funcionando. Você que tá com a mão lenta. Não é possível. Quantos filhos ela gostaria de ter no total, Anderson? Bom, ela já tem uma filha e ela tem vontade de ter mais um filho, menino. Ô, Cris. Oi.
Você já tem uma filha, certo? Já tenho uma filha. Quantos filhos você gostaria de ter no total? Rodrigo, não quero ter mais filhos. Não quer mais ter filhos? Não, estou satisfeita com a minha filha. Ok. Obrigado, Cris. Ponto para o Tadeu. Próxima pergunta. A Cris é mais parecida com o pai ou com a mãe? Valendo! Queimou, queimou de novo. Tem que esperar quando eu falar valendo. Valendo! Tá funcionando. Anderson, ela é mais parecida com o pai ou com a mãe, meu velho? Com o pai. Com o pai? Com o pai. Cris, você é mais parecida com o pai ou com a mãe? Com o pai. Com o pai? Com o pai. Ok. Ponto pra você, Anderson. Anderson, eu senti que você ficou levemente entristecido com o lance dela não querer mais filhos. Porque ela falava pra você realmente isso? Não, nós falamos isso constantemente, né? Até porque nós temos uma menininha e ela sempre disse que queria ter um irmãozinho pra acompanhar a filhinha, que é a Maria Eduarda. E esse é um assunto cotidiano, a gente sempre fala sobre isso. Senti que você ficou meio abalado. Bom, depois do programa. Surpresa. Não, depois do programa vocês conversam sobre isso. Acerta esses pontos. Próxima pergunta, mão na cabeça, gente. Qual parente dela ela tem menos afinidade? Valendo! Anderson! Qual parente dela ela tem menos afinidade? Menos afinidade. Eu diria... o irmão mais velho, Ricardo. O irmão mais velho, Ricardo. É. Ô, Cris, qual parente você tem menos afinidade? Qual parente tem menos afinidade? É. Vale tudo. Cunhado, cunhada, primo, prima, irmã, irmão. Vale tudo. Vale você pensar em algum parente que você tem menos afinidade. No momento eu não me recordo de ninguém. Eu tenho bastante afinidade com meus parentes. Não, mas menos, aquele que tem menos. Tem algum? Não, não tem. Não tem? Não tenho. Sim. A resposta é não tenho. Tenho afinidade com todo mundo, é isso? Tenho afinidade com todo mundo. Ok. Então os pontos vão para o Tadeu? Próxima pergunta, vamos lá. Qual artista faz a Cris suspirar mesmo na sua frente? Valendo! Finalmente! Tadeu! Tadeu! Conseguiu apertar uma vez! Tadeu, qual artista faz a Cris suspirar mesmo na sua frente? A Cris, ela é muito romântica, né? Ela é muito romântica. Ela sempre, quando estávamos juntos, ela sempre pedia para ouvir o Alexandre Pires. Alexandre Pires? Exatamente. Ela gosta muito dele. Ela pedia para ouvir isso, com você, Alexandre Pires? Inclusive a DCD. Ela gosta mesmo? Muito do Alexandre. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Quero me prender todo. É? Na época do Só Pra Contrariar, isso, ou na época atual? Isso. Usted se me llevó la vida. Todas piscando. Eu gostava muito do Alexandre. Você ouve Alexandre Pires com ela? Eu gosto, é um bom cantor, mas... Com você ela gosta do quê? Não, na verdade, assim, o Tadeu vai responder em relação a ti, quando estava com ela, isso? Que não, não. Não, isso? Não. O artista que não, faz ela suspirar. Não, não tem. Ela não tem? É de suspirar, não. Pelo menos ela na minha só frente, suspira... não. Ela suspirar escondida, então. Porque na minha frente... Só tem suspiros para Anderson. Só para mim. Eu ia falar, o artista que ela suspirava quando estava com o Tadeu era eu mesmo, porque eu sou cantor. Então eu estava no palco e ela suspirava. Olha! Eu falei, mano. Quer dizer que ela namorava o Tadeu, ela namorava o Tadeu e suspirava por você? É. A história não é bem essa, né? A história não é bem essa, né? Não passa. Muito bem. Cris, qual é o artista que te faz suspirar, mesmo na frente do seu namorado ou do seu ex-namorado? Aquele artista que você gosta de ouvir, que você é apaixonada? Ai...
Fábio Assunção. É. Diríamos que de Alexandre Pires para Fábio Assunção... Só muda o tom da pele. São iguais, né? São praticamente iguais. Chega a confundir. Se você vê os dois na rua, aliás, você fala... Aliás, pagodeiro os dois, né? Alexandre, aí vira o Fábio. Não, eu sou o Fábio Assunção. O Fábio, não, eu sou o Alexandre Pires. Conhece isso? Muito, ele conhece muito. Ou seja, Tadeu, você acaba de doar 10 pontos para Anderson. Próxima pergunta. No dia a dia, ela usa calcinha de algodão, de lycra, de renda ou de microfibra? Valendo! No dia a dia, qual a calcinha? Desculpe a indiscrição da pergunta, mas curiosidade, né? No dia a dia, de algodão. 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 Cris! Oi. Me perdoe a indiscrição, tá, meu anjo, mas no dia a dia, você usa calcinha de algodão? De lycra, de renda ou de microfibra? Aquela do dia a dia, né? Aquela surrada, aquela calcinha cansada. Algodão. Hã? De algodão. Algodão, muito bem. Aquela cansada. Ponto pra você, Anderson. Próxima pergunta. A Cris depila com cera quente, com cera fria, com rolon, com dois L's. Ela raspa, ela usa creme depilatório ou ela deixa ao natural? Valendo! Anderson, sua resposta, vamos lá. Na verdade, nós utilizamos vários métodos, mas o mais utilizado pela Cris é... ela raspa, né? Não vou dizer o nome, é o aparelho de... O aparelho, né? Para não falar o nome da marca especificamente, entendi, né? Entendi, entendi. Aparelho para raspar mesmo. Isso. No caso. Senhora em casa, né? Estamos falando de depilação. Ô, Cris! Oi. Mais uma vez, me desculpe a pergunta, mas... você, quando faz a depilação... Você depila com cera quente, com cera fria, com rolon? Você usa aquele aparelho de raspar? Ou você usa creme depilatório? Ou deixa ao natural? Eu uso aquele de raspar. Muito bem! Ponto para Anderson! Quem será que está na frente? Falta uma pergunta. Será que o Tadeu está na frente? Será que o Anderson está na frente? Quem conhece melhor a Cristiane? Será o atual namorado, o Anderson? Será o ex, o Tadeu? A última pergunta, depois do próximo bloco. A gente se vê, um intervalo rapidinho. Estamos de volta com a decisão do duelo fura-olho. De um lado, o ex-namorado de Cristiane, Tadeu. Do outro lado, o atual namorado, Anderson. A disputa tá pesada. E agora chegou a vez da última pergunta. Mão na cabeça, os dois. Qual o último presente que ela te deu? Valendo! Anderson, qual foi o último presente que a Cris te deu? Na verdade foram dois que são, perdão, parecidos, que é essa pulseira e essa corrente que eu estou usando. Pulseira e corrente, que é um conjunto na verdade. Ela me deu o conjunto. Perfeito. Cris, qual foi o último presente que você deu para o Tadeu? Um relógio. Um relógio. Ok. E qual foi o último presente que você deu para o Anderson? Foi uma pulseira com uma corrente. Ok. Obrigado. Ponto para você, na mosca. Inclusive, você tá usando? Tô usando.
Cris, não tiro pra nada, não tiro pra nada. Venha pra cá então, porque chegou a hora de nós conhecermos o resultado. Quem te conhece melhor, vem pra cá, Cris. Receba o aplauso do nosso auditório. Obrigada. Tá muito, muito nervosa? Tô. Você tem ideia, assim, quem ganhou? Tem que ser ele, né? Tem que ser ele? Claro. E se não e for... Se o Tadeu, e se o Tadeu ganhar? Então. Aí depois a conversa em casa, né? Muito bem. Podem vir os dois aqui, vamos fazer que nem luta de boxe. Anderson, Tadeu. Tadeu, você mostrou que realmente conhece a Cristiane. Muito. Você que declarou que ainda é apaixonado por ela e que se ela te desse uma chance, você com certeza voltaria a namorá-la, certo? Sim. Muito bem. Tadeu. Anderson. Você, que é o atual namorado, que namora a Cristiane, também teve um desempenho fantástico. Cara, você marcou 130 pontos. Tadeu, você que é o ex-namorado, o cara... E tá há quanto tempo sem namorar a Cris? 2 para 3 anos. 2 para 3 anos? Isso. Você, meu amigo, sabe quanto você marcou? 110 pontos! Vitória do Anderson! 130 a 110! Valeu! Obrigado, meu irmão! Grande abraço! Valeu! Cris, beijo. Obrigado. Até mais. R$5.000 para você, Anderson. Parabéns. Vão com Deus. Obrigado. Este foi o Duelo Fura-Olho de hoje.